Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu estou bem, viu? E quero dizer que vocês são muito especiais para mim, viu? Que a graça do Senhor esteja com vocês nesse dia. Então hoje eu estou trazendo aqui esse vídeo com essa delícia, super fácil, rápido e barata, meus amores. De um estrogonofe de almôndega. Ser tudo de bom, maravilhoso mesmo. Não deixe de assistir esse vídeo para vocês verem como vai ficar. Olha que maravilha, olha que beleza o final disso aqui. Então já peço vocês que entrem aí no meu canal, né? Se inscreva, compartilhe com a família, amigos, né? É no grupo aí, né, que você possa estar aí também do WhatsApp. Você vai compartilhando, me ajude aí, né, a crescer aí no canal. Vocês vai lá também, dá um likezinho lá, que vai me ajudar muito, tá bom? Ative o sininho aí embaixo também, para vocês estar recebendo todas as receitas que eu postar aqui, tá bom? Então, vamos para a receita, meus amores? Aqui está os ingredientes, né, para essa receita, tá bom? Eu vou estar aqui passando para vocês aqui, ó. Aqui eu tenho aqui, eu comprei mais ou menos aqui de carne moída. Eu devo ter aqui umas 700 gramas de carne, viu? Moída, porque a carne... Eu estou fazendo essa receita aqui para 3 pessoas, mas até para 4 pessoas dá, viu? Então, é mais ou menos aqui 1/2 quilo, que a carne tá beirando R$30, né? Então, eu comprei uma mais barata, então ela ficou mais em conta, né? Essa carne aqui, eu paguei nela, o quilo dela tava R$25, e eu comprei R$15, tá, meus amores? É uma receita que vai ficar super barata e fica um almoço super gostoso. Então aqui eu tenho, né? Eu vou aqui acrescentar. Aqui eu tenho uma colher, colher de sobremesa. Não é bem a de sopa, de sal. O sal aqui é a gosto, viu, meus amores? Se precisar de mais, aqui eu tenho uma colherzinha de chá de pimenta do reino. Aqui eu tenho a pimenta de cheiro, uma pimenta, viu? O que que eu vou usar aqui também? Aqui eu tenho uma cebola picada, eu vou mostrar aqui, uma cebola picada. Aqui eu tenho uma colher de farinha de trigo, tá? Se você quiser ficar mais saudável, pode usar a farinha integral. Aqui eu tenho aqui cebolinha verde, salsinha, viu? Aqui o creme de leite e o molho. Tá bom? E esse aqui é o leite de coco. Se você não tiver o leite de coco, você pode colocar o leite integral, né? Aqui é mais ou menos 100 ml de leite de coco. A salsinha e a cebolinha eu piquei junto. E piquei também, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Deixa eu tirar aqui um pouquinho pra mostrar pra vocês. Eu estou aqui na chácara do meu pai, então ele tem um alho. Né, o alho em folha, então dá um sabor muito, muito bom. Então eu tô colocando, mas se você não tiver, seja isso mesmo. A cebolinha é a gosto, a cebolinha, coentro, salsinha, né? Eu tenho salsa hoje aqui. Então, meus amores, eu vou acrescentar todos esses ingredientes aqui, né? Aqui, ó. Eu vou colocar um pouco, né? Pra me fazer essa almôndega. Sim, que depois eu vou colocar no molho também. Um pouco de cebola. Eu não coloco tudo, tá? Vou colocar a farinha de trigo, né? Então aqui já tá todos os ingredientes misturados. O leite de coco e o creme de leite e o molho vai ser na hora que eu tiver fritado as almôndegas, né? Que aí eu vou fazer o molho, tudo bom?
Então, eu vou fazer esse passo a passo aqui, montar as almôndegas e volto. Aí, as almôndegas já está pronto, né? Deu 18 almôndegas, né? Agora, eu já vou, né, levar para fritar elas. Então, eu fiz todo esse procedimento, juntei, né? E misturei tudo, né? E com a colher mesmo, eu já fui pegando e formando as bolas com a mão, né? Aí, agora eu vou pro passo da... de fritar, viu? Então, pessoal, aqui estou com as almôndegas já frita, aqui pra vocês verem, né? Ai, que maravilha! Então, eu usei mais ou menos uns 200 ml de óleo para fritar. E aí, depois que eu fritei, eu tirei, né? Para não ficar muito com óleo, eu tirei ainda, conseguindo retirar a estampa aqui, tá? Eu deixei um pouquinho. Por quê? O que que eu vou fazer agora? Já tô com o fogo ligado. Eu vou acrescentar aqui um dente de alho picadinho, né? É para poder, né? Como eu não coloquei o alho na hora que eu temperei a carne, né? Que eu ia fazer as almôndegas e fritar. Então, eu gosto de colocar esse alhinho aqui, né? Mesmo tendo alho de folha já nas almôndegas, né? Eu gosto de ter para poder dar um gostinho melhor, né? Porque aí fica tudo de bom. Uma receita fácil, prática e muito gostosa. Então, agora eu vou acrescentar a cebola picadinha, né? Porque eu já tinha passado pra vocês, né? Uma cebola, aí eu usei um pouco, né? Na carne, né? Pra poder modelar as almôndegas, né? E agora eu vou colocar a cebolinha aqui pra ir refogando, tá? Vamos deixar chegar mais. Então, meus amores, eu estou aqui hoje na casa da minha mãe, na chácara, então estou fazendo o almoço aqui que eu estou gravando. Estou até sem tripézinho. Então, às vezes eu estou cortando bastante para poder conseguir, que eu tenho que fazer com o celular gravando na mão. Então, vamos deixando agora. Eu vou acrescentar o molho, viu? O molho de sua preferência. Pode ser extrato também, né? Mais concentrado, tá bom? Eu uso um pacotinho desse, um chassê, né? Que eles falam chassê, chassê. A língua dobrada e quase que não sai, né, meu povo? Ai, ai, ai. Então... e vamos, vai que delícia, meus amores. E eu vou. Então, pessoal, aqui, ó. Olha que maravilha. Vou abaixar o fogo aqui, né? Tudo de bom. Já coloquei o molho, agora eu vou colocar o creme de leite. Gente, mas fica maravilhoso esse estrogonofe de almôndega. Olha, o fogão da minha mãe, que o fogo dele é muito bom, então já tá. Olha que beleza. Agora eu vou acrescentar o leite de coco, viu? Pra dar, assim, aquele sabor diferenciado. O que que eu vou fazer agora, meus amores? Que eu temperei as almôndegas, né? Agora eu vou acrescentar uma colherzinha de chá, né? De sal. Então, o sal é a gosto. Vocês vão colocar e vai experimentar pra ver, né? Muito bom, muito bom. Meus amores, hoje aqui tá chovendo. Pra vocês verem que friozinho maravilhoso. Então, tudo de bom mesmo. Agora... eu vou acrescentar aqui
o cheiro verde, né? A cebolinha com o alho de folha e a salsa, né? Mas aqui eu tenho a salsa. Muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Então, aqui, ó, prontinho o nosso estrogonofe, né, de almôndega. Gente, tudo de bom. Gente, vocês não imaginam que delícia que tá isso. Aí, como eu estou aqui na casa da minha mãe, fiz o almoço. O foco aqui hoje é o estrogonofe, que eu tô ensinando pra vocês. Mas vai aqui, ó, e o arrozinho pra acompanhando. E esse feijão maravilhoso. Esse feijão aqui é meu pai que colhe aqui na chácara. Ele é o feijão, eles falam feijão cata, feijão corda, sei lá, tem vários dons, tá? E é muito bom, uma delícia. Aí aqui também eu fiz aqui um quiabinho, gente, com abobrinha verde. Tudo daqui da chácara, tudo orgânico, tudo maravilhoso, tá bom? Então é isso, eu finalizo aqui o nosso vídeo com esse estrogonofe maravilhoso, tá bom? Que todos fiquem com Deus e que tenham um ótimo final de semana, um ótimo dia, né? Para cada um, com a graça de Deus. Até a próxima!